As empresas San Carlo e Comprofar ofereceram um almoço super especial para a imprensa no restaurante O Mercador para lançar o seu novo empreendimento de condomínios. É o Colina do Campo. Confira agora. San Carlo já tem experiência em vários loteamentos urbanos da Grande Vitória e está fazendo o lançamento do seu próximo empreendimento. O que a San Carlo, junto com a Comprofar, está preparando para os capixabas? Um novo empreendimento situado na Serra e chamado Colina do Campo. Ele é mais um da série Colinas, que nasceu com Colina 1, Colina 2, Colina 3 de Laranjeiras, Colina de Vila Velha, o histórico já grande da empresa. A San Carlo tem privilegiado esses empreendimentos com sustentabilidade, com segurança, principalmente com resultado financeiro para os adquirentes. O Colina do Campo ele vai estar dotado de completa infraestrutura, desde rede de água potável, rede de distribuição de água potável, rede de drenagem, rede de esgoto, coleta de esgoto domiciliar, energia e as ruas todas pavimentadas com meio fio, enfim. O adquirente vai receber o imóvel completamente habilitado com segurança para ele construir, residir ou investir. E a escolha desse loteamento ser justamente na Serra mostra cada vez mais que vocês estão preocupados em também ajudar ao município da Serra a crescer? A Serra tem sido uma vertente de desenvolvimento nesses últimos anos todos. A localização do empreendimento, muito próximo à BR-101, cerca de 500 metros, muito próximo à Serra Sede, cerca de aproximadamente 1,5 km, num centro que tem desenvolvido, que está em franco desenvolvimento nesses últimos 14 anos. Então a gente privilegia o município como resultado de tudo isso.